O Elber, gosto de usar Specter Desktop com o FUNO de Bitcoin Core. Com o... o Elber, eu tô preferindo, ao invés da Specter, ao invés da Specter, eu tô preferindo utilizar a Sparrow Wallet, porque ela se conecta diretamente na Samurai para fazer CoinJoin e é muito legal é, a Spectre ela tem o lance de se conectar com a Ledger né a Sparrow também se conecta com hardware wallets se conecta com a Ledger com a Trezor e com outras hardware wallets só que a Sparrow além de tudo ela ainda tem uma ela ainda tem um mixer você pode criar um Vault que faz que se conecta diretamente no mixer da Samurai diretamente integrado e se você ainda tá rodando um nó onde que tem o Samurai dojo é, que é o nó do, do CoinJoin, coin o é, tipo servidor de coin Join, você não precisa ficar com ele aberto o tempo todo é mais legal ainda que se conecta lá os prejuízos como ocorre no sistema fiat sim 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 ah, no não, na verdade, Gag. No Ether, sim, né? Vamos combinar. O prejuízo no Ether volta e meia é socializado. Isso acontece o tempo todo. Os caras bloqueiam. Eles criam um token extra para te devolver os valores. É, é, não é bem assim, não, hein? Não é bem assim, não. No universo do Ethereum, diversas plataformas que sofreram hacks, tal, socializaram o prejuízo descaradamente com a galera. É, eu não sei, cara. Não sei, não. Eu acho que no Éter não é bem assim, não. É, é o cara que escolhe entrar, né? O cara escolhe entrar, muitas vezes, por falta de informação. Porque o marketing que é feito ao redor dessas plataformas não, não explica o risco direito, né? Não explica o risco certinho para a pessoa. Faz a pessoa acreditar. Ela, ela, ela apela para a ganância humana, e é uma fragilidade que o ser humano tem. É um bug do ser humano. Apela para essa fragilidade. As pessoas que não têm conhecimento, inclusive, eles incentivam um esquema piramidal, que as pessoas... É, utilizem a plataforma com um sistema de recompensa lá pirâmide mesmo né então aquilo passa a ser uma verdade porque você viu o amiguinho do amiguinho usando você não o cara não quer ficar fora dessa gera um fomo no mercado a galera entra depois quebra porque é experimentação é laboratório é parquinho é área de brincadeira nada que tá lá tá funcionando em definitivo tá lá para quebrar e vai quebrar né e as pessoas perdem tudo e muitas delas socializam aí os, os prejuízos muitas plataformas uma socializa um prejuízo sim. Então, voltando só na Sparrow, eu tenho preferido a Sparrow Wallet no lugar aí da. É, da Specter. Ela, ela. Cara, é muito legal a Sparrow. Muito, e, a, e quando você faz uma transação pela Sparrow, os gráficos que ela te dá e a, o nível de, de segurança que ela te dá. Por exemplo, você pode ter todo o processo offline. Assinar a transação offline e você pode, por exemplo, rodar Sparrow Wallet numa máquina offline e ao invés dela transmitir pela rede, ela te grava um arquivo que você leva para uma outra wallet. Uma ela já já o um, um arquivo assinado com a transação assinada que aí você coloca numa Sparrow que tem uma wallet qualquer sem fundos só para transmitir para a rede. Caso você queira fazer uma cold wallet em computador, porte. Né? Ela te permite isso, ela tem muito mais funcionalidades nesse sentido do que a Spectre. Tá, dá uma olhada, vale muito a pena, dentro do meu setup aqui todo, para parte de é, comunicação com mixer, com com, a, com Samurai e Code Wallet, eu tenho preferido utilizar a Sparrow nesse sentido. A, a, isso, ó, a, a SPEC, desculpa, a Electron é uma cold wallet maravilhosa. Eu, cara, eu usava a Electron até a SPEC. Ô, oh, caceta. Eu usava a Electron até pouco tempo atrás, até eu ter a experiência da Sparrow, tá? Eu usava a Electron. A, a Electron, ela, você pode ter quantos wallets você quiser lá, com senha, criptografado, o é criptografado, se conecta direto no seu nó, você pode ter um nó Electron se você quiser, se conectar direto diretamente nele também você tem uma baita de uma autonomia mas eu usava mas quando eu testei a espero as funcionalidades que a Sparrow me dá na parte de usabilidade que é muito bacana e a possibilidade dela se conectar no mixer e fazer a mixagem direto nela mandar pro você tem lá o, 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 o samurai desktop lá eu esqueci não. o Whirlpool né o Whirlpool, o Whirlpool desktop. e você importar o XPub e ela já gerar o wallet e fazer o trabalho de mixagem e dar start na mixagem diretamente pela wallet. Então, olha que louco. Você pode ter sua Cold Wallet. Que na hora de você receber o seu recurso, você recebe já. aí ah, tem outra coisa que ele faz que, é, que eu acho que é muito legal. Que isso nem a própria Samurai faz. Você pode determinar. Depois que mixar tantas vezes, você faz uma transação automática para Cold Wallet. Isso a Sparrow já faz sozinha. Então você pode receber o seu recurso diretamente no seu é, nó, na, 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 na Sparrow Wallet, funcionando de Code. Você recebe o recurso diretamente nela. Ela já faz o trabalho de mixagem para você. E depois de mixar um número X de vezes que você determinou, ela pega automaticamente e faz uma transação para a Code Wallet final, onde estão é, agrupadas só as transações mixadas. Então você pode ter dois volts. Você pode ter um que é não mixado sei lá e você pode ter um que é para storage de longo prazo que só vai guardar os dados mixados então você passa um endereço que cai no mixer dentro dela ela mixa e manda para o outro vault que já tá as transações só mixadas e aí você não tem o risco de utilizar aquele resíduo tóxico da que a gente sabe que no coinjoin a gente não pode misturar esse resíduo porque ele contamina as transações mixadas ele já fica direto numa cold wallet que pode ser a hard Pode ser a sua própria ledger, pode ser diretamente a sua própria ledger, guardando o recurso já pós-mixer. Pós o custo dessa mixagem depende da pool de mixagem. É muito barato. É muito barato. Porque tem pools que mixam é, a partir de um milhão de satoshis É isso aí, é, a partir de um milhão de Satoshis ou menos, eu não lembro se é 100 mil ou é um milhão. Eu não me lembro. Tem, tem pools diferentes com preços diferentes e o preço é irrisório. O preço é irrisório. E a Spare Wallet é totalmente open source também, tá? Totalmente open source, tá com baita de um suporte da comunidade. Faz um teste, cara, testa. Porque assim, eu me surpreendi, eu me surpreendi de verdade com a Spare Wallet. E agora ela faz parte oficial aqui do meu setup, é, porque ela se conecta no meu Samurai Dojo, né? E eu recebo o recurso direto, já passa por mixagem e já vai para um Volt automatizado um Volt direto para guardar esse valor lá na dele, quietinho. Então, assim é, eu, eu, me surpreendeu, me surpreendeu, eu não conhecia, eu, eu sempre usei Electron, sempre usei Electron, sempre, sempre, né? Desde os primórdios da Electron eu uso Electron e como Cold Wallet, mas recentemente eu troquei, eu troquei e fui pra Sparrow porque ela me surpreendeu positivamente com as funcionalidades dela. É comunidade, é, manutenção é bem ativo, desenvolvimento dela, open source e com umas funcionalidades que, cara, é, é genial eles terem integrado isso com o protocolo de CoinJoin da Samurai. Você pode utilizar por ela ou pela Samurai, né? Mas é só nela, por exemplo, sem conectar a Samurai, se você quiser. Você pode. Mas, se quiser, você pode fazer diretamente é, com a sua Samurai, onde você tá recebendo. Então, você, olha que louco. Você tem sua Samurai Wallet no celular. O pessoal vai te fazer um depósito. Você gera o um endereço de depósito na Samurai Wallet. Na tua Samurai. Aí ele gerou o um endereço de depósito aqui no celular. Esse endereço de depósito já é do seu Samurai Dojo, né? Porque é o mesmo endereço. Ele já vai cair direto no seu nó. E aí, isso aí é com a. Sparrow funcionando conectada, ela já habilita uh, o processo de mixagem e já faz a transferência para outra wallet. A única coisa que eu acho ruim, no caso da Sparrow, é como o Whirlpool Desktop. Ela tem que estar tá ativa, né? Enquanto se você usa Samurai uh, Samurai Dojo, só ele, é só um servidor que ele nem você nem tá vendo. Ele tá fazendo o trampo de lá, pode ficar tudo fechado. Um, única coisa é que se você quer a transferência do recurso, se ela não tá conectando na Samurai Dojo, você quer a transferência do recurso depois da mixagem, para uma outro wallet, a Sparrow tem que tem que esperar, me parece óbvio, né? Ela tem que esperar terminar os ciclos de mixagem para aí ela conseguir fazer a transferência. Se a wallet estiver fechada, ela não consegue fazer, né? Ah, cara, não é Assim, ela é legal, cara. Tem que passar as barreiras da primeira, né? Tem que passar essa barreira aí da beleza. Beleza é uma coisa é, é, é muito de pessoa pra pessoa, né? Eu, pelas funcionalidades dela, eu achei ela linda. Eu achei ela maravilhosa. Que, coi que coisinha mais fofa, né? A Sparrow. Agora, que a interface bonita. É legal a interface dela. Vocês vão... Olha, sem brincadeira. Na hora que você, só por curiosidade, só por curiosidade, por curiosidade, mandar um satô xizinhos para ela e mandar sacar e você vê o nível de controle que você tem dos UTXo de fazer ela offline e o gráfico mostrando as origens e os destinos você vai mudar a sua opinião. Juro para você, juro, juro. O cara, o, o, o cabra muda a opinião imediatamente na hora que ele fizer a primeira transação para Sparrow e mandar isso para outro lugar e ver o que ela te mostra, o que o que ela te dá de opção de controle que, cara, que nem Electron é tão simples assim para você, para você é, executar. É muito louco. Depois dos 50, a gente abraça qualquer interface. Ah, ah não, não é assim, não, tá? Eu tenho bom gosto. <laughs> Já deu uma olhada na Caendilha? Já, civilera? Inclusive, eu trouxe o Founder aqui. A gente bateu um papo muito bacana. Tem uma live aqui em que a gente bate um baita de um papo sobre o Kind, sobre o Caendilha. A galera do Kind e do Caendilha, volta e meia, estão por aqui também, né? E eu vou falar que eu sou fã do projeto dos caras. Principalmente porque eles estão fazendo do jeito certo. Primeiro resolve o problema. Depois pensa em, em, em token, em tokenização. Isso aí não tem nada. Os caras estão fazendo um trabalho de maneira super altruística, estão resolvendo um problema real e tokenização é uma coisa é, plugável. Caso queira, num determinado momento, para levantar recurso, para continuar, pode ser que eles implementem e zero problema. Mas não é o core do negócio. Primeiro levantar o dinheiro para depois entregar. Não, eles primeiro entregaram uma coisa que tem muito valor para o ecossistema e depois eles vão pensar em como ganhar dinheiro com isso porque é justo, porque é justo, né? Mas o... É, ETH done do right. <laughs> pois é, pois é. Os caras... É, bem... Ah, o, o DMHV tá aí, ó. Tá aí, os caras estão aí, mano. DMHV meia gaveta aí, ó. Falei, eles voltam e meia tão aí, cara. Sempre tem, sempre tem um bacana aqui, ó. Electro também tem interface feia, né? Os projetos que focam muito em interface são para nilbis. é. Eu acho que a, a, a Sparrow, é, sério, ela me, assim, em matéria de segurança e controle sobre a minha transação, ela, ela superou minhas expectativas. De verdade. E eu troquei, assim, de boa. É. Uh, Tuco falou, obviamente, funcional é o principal, mas uma interface agradável ajuda. Mas a, ela é, é agradável. Para quem gosta de Electron, a Sparrow é mais agradável que a Electron, né? E, cara, episódio 247, entrevista com Victor Telling. Ah, já acharam aí, ó. O pessoal do chat já achou aí, ó. A produção e o Napa já acharam. O Naparamas trouxe aí, ó. <music>